So it is exactly, I don't know, I think it's 7, 6 a.m. here in Brazil. I think it's 7 already. And I'm here to cover a song of Anitta, a famous rocks, a famous rocks. Mentira, é pop. It's pop. Here in Brazil. I think she's carioca. She's from Rio de Janeiro, if I não me engano. Listen. Listen. I'll sing, okay? Listen. Prepara que agora é hora de se render a Deus, hein? Expulsos recalcados, enxoto as tranqueiras da tua vida. Ele quer estocar, sai pra lá, sai pra lá, Exu. Sai pra lá, coisas. Sai pra lá, coisa do mal. Tá repreendida toda entidade. O sangue de Jesus é poderoso. Oh, ele veio pra salvar, ele veio pra reconciliar, reconcilia essa entre Deus e entre Deus criação. Reconciliação. Reconciliação. Eles sempre foram feitos à imagem e à semelhança e a de Deus. E uma baiga, olhos aviãozinho passando todo das nações. Eles estão passando, Cristo e sua nation, crucify nations, Jesus para as nações, Jesus para as nations, para as nations então. Oh, venha, come everybody. Come for Jesus, come everybody, come you my friend, come you my dear, come you my dear, come to God, come to your God, to judge na cruz. See ya, crucified. He was crucified. Oh, yeah. Oh, Deus, tu és super.